Olá, gente, boa tarde. Bem-vindas, bem-vindos de volta à disciplina de modelos lineares. Tive um pequeno problema aqui para entrar como host, né, como anfitrião do Zoom, mas resolvi. Bem, todo mundo descansado? Bem nutridas, bem nutridos? Alguém tem alguma questão? Quer conversar alguma coisa sobre o que a gente falou de manhã? Bruxaria, misticismo. Tudo certo? Beleza? Então, se está tudo certo, está tudo certo. Lembra que a disciplina tem uma apostila de apoio, tá? Vocês receberam o link. Então, depois, por acaso você tiver alguma dúvida, você pode dar uma olhada lá também, claro. Pergunta, conversa com a gente, mas lembre que você pode dar uma olhada na apostila também. A apostila é basicamente as aulas por escrito, tá? É, tudo que a gente está falando aqui tá tudo lá. Então dá uma olhada que pode ajudar, né? Porque dependendo da pessoa, às vezes você pega alguma coisa melhor de formas diferentes, né? Tem gente que gosta de ler, então a apostila serve para isso. Tranquilo? Então, olha só em que estágio nós estamos. Nós já sabemos como medir variabilidade. Por que isso é importante? Porque a maioria das perguntas que os cientistas querem responder envolvem medir relações entre variáveis. Então, a gente já viu que, sendo capazes de medir variabilidade, podemos usar essa ideia para medir variação conjunta entre variáveis, ou relações entre variáveis. Também vimos que, geralmente, para fazer isso, nós coletamos uma amostra, um conjunto de dados, para representar algum universo maior, que nós chamamos de universo amostral, correto? Só que, normalmente, nossas amostras representam quanto do universo amostral? Isso aqui, ó, uma sujeirinha, né? É uma quantidade de informação limitada, muito menor que o seu universo amostral de interesse. Vamos ver aqui. Varonese, qual que é o seu universo amostral e qual que é a sua amostra? Universo amostral é o Parque Nacional de Navilhanas e minha amostra são 36 transectos. Cada um em uma ilha diferente? Não é ilha, terra firme e Igapó. Ah, São 12 transectos em cada ambiente. beleza. Você sabe mais ou menos a área do parque? De cabeça, não. Mas é bem grande, né? Sim. Para quem não conhece, o arquipélago de Anavilhanas é um dos maiores arquipélagos fluviais do mundo. Ele fica no Rio Negro, Segundo maior. mais ou menos perto de Manaus, né? Umas dezenas de quilômetros. Se eu não me engano, tem mais de 400 ilhas lá, né? É mais de 300 É. e pouco. Tem algumas centenas de ilhas. Então, é bem óbvio que se você coleta algumas ilhas, né? A menos que você colete em todas. Então, eu quero falar do arquipélago inteiro, por exemplo, a humanidade amostral uma ilha. O que que você tem que fazer? Eu quero saber com certeza como é que é aqui nesse arquipélago. Você vai em 300, 400 ilhas e coleta em todas. Entendeu? Mas você vai fazer isso? Não. Por quê? Não tem Gostaria, mas dinheiro, não não. tem dinheiro, não tem tempo, não tem recursos, não tem equipe, não tem. Ah, é o mundo real, tá? Problemas do mundo real. Ah, então vou em 10, 20, 30, beleza? Ah, mas é uma amostra, né? Ah, então tem certeza. Entendeu? Quem mais tem um exemplo aí para contar pra gente? Diego Guilherme, qual que é o seu universo amostral? Qual que é a sua amostra? São 126 parcelas, né, da Rio, e 250 metros de extensão. E o universo é a bacia amazônica. Olha só, tem 123 parcelas que é falar da Amazônia. Aí, né? Cada parcela tem quanto? 250 metros de comprimento, né? 250. Aí a Amazônia tem 7 milhões de quilômetros quadrados. Aí você já viu, né? O descompasso que existe. Tá, então, quando eu tô falando isso, não é para você pensar assim, ah, então quer dizer que tudo que os cientistas fazem é inútil, né? A gente não consegue entender o mundo.
com essa quantidade tão ridícula de informação? Não, é só para você perceber como é inevitável que existe uma incerteza, tá? Não adianta você fingir que não existe. Ela existe. A questão é qual o tamanho dela. Por isso que a gente pensa em formas de medir. Preciso medir isso, porque se ela for grande demais, talvez você vai estar se enganando e fazendo uma fake news involuntária, entendeu? Você pode acabar se enganando e enganando os outros também. E ninguém quer basear suas conclusões no acaso, correto? É por isso que é importante para a gente medir a incerteza, tá? Mas é problemas do mundo real, tá? Então, a gente sabe que existem limitações. Então, também você não precisa ficar pirando, ah, meu Deus, é só uma amostra, é pouca informação. É, mas é assim, é o que a gente consegue fazer, tá? A gente não trabalha com condições ideais. Então, sempre vai ter alguma limitação. Normalmente, nossas amostras não são representativas do universo que a gente quer falar. Normalmente, nossas amostras têm algum ou alguns vieses que nós sabemos e uma série de outros que nós nem sabemos quais são, tá? Não faz parte, é assim. Beleza? Bom, então, aprendemos o que é inferência, vimos que podemos fazer estimativas, medir relações entre variáveis, mas tem uma incerteza associada e sabemos agora como medir. Teste de hipótese, valor do P, é o mais comumente usado, tá? Bootstrap, intervalo de confiança, outra forma também complementar. As duas são baseadas nessa ideia de repetir uma série de vezes, reamostragens e aleatorizações, para ver como acontece em uma longa série de repetições. E calcular probabilidades a partir disso. É por isso os estatísticos chamam essa inferência frequentista, é baseado na frequência com que um evento ocorre em uma longa série de repetições, tá? Ah, tem um pessoal que eu tô vendo aqui que não tava de manhã, né? Gabriel, acho, Carol. Então vocês dão uma olhada depois, tá? Já botei lá no grupo o link do vídeo da aula de manhã. E Sim, eu já aí, vi. beleza? Então, se tiver, dá Procura, uma olhada Kaleo. lá e se tiver algum problema depois, só fala pra gente que a gente conversa, tá? Beleza, valeu. Então, gente, temos as ferramentas básicas, tá? Então, a gente gastou um dia e meio para ter as ferramentas básicas. Agora, nós finalmente podemos entrar no tema específico dessa disciplina. Por quê? Porque aí, se a gente não tivesse essas ferramentas, aí. Quando você fizer as atividades, fizer as análises, o R vai ficar cuspindo coisas para você, resultados numéricos, né? E se a gente não entender o que isso significa, ele vai ficar cuspindo coisas e você olha para aquilo e você, tá, o que que é isso? Aí você fica com essa sensação de que você está flutuando, a deriva, tá? Então, por isso a gente precisava rever essas coisas primeiro, para refrescar a memória, quem já tinha visto. Quem não sabia ou já tinha usado, mas não entendia muito bem o que significava, agora a gente tem uma noção mais clara disso. Agora a gente, o R pode vomitar as coisas na nossa cara e não tem mais problema, que agora vocês estão preparados, beleza? Então, vamos lá. O que que nós vamos falar hoje de tarde? Então, hoje à tarde, o tema da nossa conversa é regressão. O que que é regressão? Alguém explica pra gente de uma forma que uma criança de 7 anos poderia entender. Quando você ouve essa palavra, do que você pensa? Ninguém nunca ouviu essa palavra na vida? Negativo, Não é né? possível. Alguma coisa Hã? que sinto uma ideia negativa, né? Regressão, Negativa? o primeiro impacto Sei. da palavra é meio negativo. Eu Negativo, acho é? que. Interessante, Alguma nunca coisa tinha eu pensado nisso. sinto. Eu Eu acho que senti. regressão. Acho que regressão ele vai comparando do mais próximo até o mais distante. Diz um Então, ele sinônimo, vai regredindo. uma palavra simples. Voltar. Volta, né? Volta. Retorno, né? Pode Isso. ser? Tipo, regressão de vidas passadas, já ouviu falar? Retorno, né? Isso aí. A regressão significa isso, tá? É um retorno. Então,
interessa para a gente entender retorno ao quê? Voltar para onde? Então, vamos ver. Então, esse gráfico aí é o gráfico geral que vocês já estão cansados de ver, que é o gráfico padrão que a gente usa para interpretar relações entre variáveis, tá? Os eixos representam as variáveis, os pontos representam as unidades amostrais. Então, podia ser qualquer variável aí, tá? Genericamente, a gente chama variável dependente Y, variável independente X. Pode ser o que você quiser. Olha para esse gráfico aí e fala para a gente. Quanto vale a correlação entre essas duas variáveis nesse gráfico? Um, né? Alguém tem alguma dúvida? Por que um? Bem simples, né? É a situação extrema que você tem um alinhamento perfeito de pontos, ou seja, não tem dispersão, não tem variação em torno da tendência. Os pontos seguem uma tendência perfeita. Então, um, né? Se fosse uma relação inversa, né? X aumenta, Y diminui, você sabe que seria menos um, beleza? Ok. Agora temos uma outra nuvem de pontos, pontos vermelhos. Quanto vale a correlação para os pontos vermelhos? Um também. Um também, né? Óbvio, né? Pontos verdes, quanto vale a correlação? Quanto? Um. Um, né? Então perceba o que está acontecendo. As nuvens de pontos que você está vendo no gráfico são iguais? As correlações são iguais? Então, percebe o que está acontecendo? Como a gente chama hoje em dia isso? Fake news, né? Quando você olha para a correlação, ela diz que são iguais. Mas você olha para o gráfico e... Não, mas não são iguais. É, depende do referencial. Mas... É, entendeu? A inclinação do é, pode ser diferente, mas o coeficiente... Exatamente. Bom. Então, percebe que quando você calcula o coeficiente de correlação, você está pegando a informação de toda a nuvem de pontos que tem no seu gráfico e você está achatando ela, resumindo ela em um único número, correto? É útil, vocês viram que é útil, né? É uma forma simples de quantificar relações entre variáveis. Porém, ao fazer isso, a gente perde parte da informação. Tá vendo aí um exemplo disso. Então, as correlações são extremamente úteis, simples e flexíveis. Mas elas também são uma medida grosseira, porque ela pega parte da informação e joga fora. Então, você não sabe exatamente qual é a forma da relação. Você tem uma medida apenas da magnitude dela. Como exatamente? Qual é a forma? Não sei. Tá? Só olhando para o número, é impossível saber. Então... Idealmente, nós gostaríamos, talvez, de uma forma de medir relações entre variáveis que nos dissesse claramente, explicitamente, como é a forma da relação entre elas. E não só se ela é muito forte ou muito fraca. Então, vamos pensar no exemplo real que vocês já investigaram. Da bacaba, tá? Então, você tem a palmeira aí no Carpus bacaba. Aí pode tem... repetir o que você falou agora? Deixa eu voltar. Da qual parte? Forma que você falou sobre... Percebe que nesse gráfico tem três nuvens de pontos com formas diferentes? Não, é que você falou que você resume, né? Perde uma parte da informação, mas você acaba perdendo a magnitude. Não, você a correlação, isso. ela tá te dando uma medida da magnitude, né? Da força da relação entre as variáveis. Mas ela não descreve a forma da relação. A forma, né? Isso. Então, você perde essa informação quando usa coeficiente de correlação, tá? Então, aqui, essa é a primeira coisa importante de você perceber. É uma medida útil, porém uma medida grosseira. E a segunda coisa é uma lição de vida para você levar para o resto da sua vida, tá? Nunca confie só nos números. Lembre-se que toda estimativa, todo número, médias, correlações, seja lá desvio padrão que você calcula a partir dos dados, são resumos dos dados, são sumários dos dados, não são os dados. Então, sempre olha os dados. Como você olha os dados? Gráficos.
Nunca confie cegamente apenas em números. Se você olhar o gráfico, olhar o número disser uma coisa, o gráfico disser outra, você vai confiar em quem? No No gráfico. grau. Porque o gráfico são os dados de verdade, tá? Os números são resumos dos dados. Então, é importante isso, tá? São resumos úteis, ajudam a gente a interpretar e responder essas perguntas. Mas tem limitações que a gente vai conversando ao longo da disciplina, tá? Tudo começa nos dados, então sempre olha os dados, sempre olha os gráficos, tá? Então vamos ver esse exemplo aí que vocês já investigaram. Tem relação entre a abundância da abacaba e a distância do igarapé? Parece que tem, né? Em geral, parece que quanto mais longe do igarapé, maior tende a ser a abundância de abacaba, concorda? Faz sentido? Por quê? Alguém dá uma hipótese aí pra gente. Porque mostra mais ou menos o mesmo caminho, tem uma tendência de. É, a gente percebe que a maioria dos pontos, né, parecem seguir uma tendência, né? Mas por que vocês acham que a abacaba seria mais abundante longe dos igarapés e menos abundante perto dos igarapés? Por conta Biologicamente. da instabilidade do solo perto dos igarapés e o tipo Talvez de o solo é mais raiz. instável? É. Espécie hídrica também, eu acho. Talvez tenha água demais, ela não gosta de muita água, né? Você já viu o que acontece? Você pega uma plantinha lá e encharca o seu vaso? O que acontece? Morre Ela afogada. morre. Ela não gosta, ela morre, né? Ela morre, né? Então talvez a Acontece. abacaba não gosta muito de água, tá? Não vai ficar regando a abacaba direto e talvez ela morrer. Pode ser, tá? É um mecanismo biológico plausível, né? Muito bem. Então me diz agora, todo mundo consegue perceber a tendência no gráfico, né? Me diz uma forma simples de descrever essa tendência, a forma mais simples possível que você pode imaginar. Traço uma reta e ver o que que passa, não sei. Desenhe uma linha no gráfico, uma reta, por exemplo. Mas, Onde eu assim, deveria? Onde eu deveria desenhar? no sentido dos pontos, não Tipo aqui em sei. cima, aqui embaixo, aqui no meio. Diagonal. Diagonal assim ou assim? Subindo, crescente. Uma diagonal subindo aqui. Passando É. no meio dos pontos, mais ou menos, pode ser? Uhum. É. Por que passando mais ou menos no meio dos pontos? Ah, mais ou menos onde seria uma, onde tem os pontos mais acumulados aí, onde tem mais pontinhos. Uma média. Porque lembra o que é tendência? É a maioria, né? Como mede a maioria a tendência? A média, né? Então lembra que quando você desenha uma linha neste gráfico para representar a tendência, você não está falando o que está acontecendo exatamente com cada ponto no seu gráfico, percebe? Você está falando o que acontece em geral, com a maioria. Olha, com a maioria é assim. Em média é assim. Ah, mas eu estou vendo que essa linha aqui me diz que, em geral, quanto mais longe do igarapé, maior a abundância da abacaba. Mas olha para esse local aqui, por exemplo. Esse, não, pega esse aqui, que é mais extremo. Olha esse pontinho aqui em cima. Ele está a mais ou menos 450 metros de distância do igarapé. Tinha 25 abacabas aqui nesse local. Aí esse outro pontinho aqui, ó, que está mais longe, tá vendo? Tinha menos que 10. Como isso é possível? Se ele está mais longe, não era para ter mais? Por que tem menos? Isso é obra do acaso. É obra do acaso? Vontade É, divina. sempre tem aqueles que gestam da curva, né? Porque não interessa o que está acontecendo com cada ponto individualmente. Interessa o que acontece com a maioria. Toda vez que a gente olha para um gráfico e você procura uma relação entre variáveis, um padrão, uma tendência, o que que é isso? É o que acontece com a maioria.
Tá? Por que que esse aqui tem menos? Ah, pode ser por trocentos motivos, tá? Teve uma tempestade, caiu uma ventania lá naquele local, matou um monte de árvore. Pronto, você foi lá contar e tinha pouco. Percebe? Ou deu uma praga de inseto lá, matou as árvores. Ou aquele solo lá era muito pobre. Ele não era encharcado de água, mas ao mesmo tempo ele não tinha nutrientes suficientes. Aí a abacaba não conseguiu crescer. Qualquer outro efeito, qualquer outro fator que influencia a abundância de abacaba, lembra? Vai criar o quê no seu gráfico? Vai criar a dispersão dos pontos no seu gráfico. Então, para a gente, não interessa o que está acontecendo. Por que que um é mais para cima, outro mais para baixo? Interessa é como é em geral. Isso é tendência. É o que acontece com a maioria. Então, lembra disso, tá? Esta reta agora está falando para a gente como é a tendência. Em média, a abundância de bacaba aumenta com a distância do igarapé. Beleza? Agora, a linha reta é uma figura, é um desenho, né? Mas vocês sabem que nós podemos representar uma linha reta simples como essa usando uma fórmula, né? E isso é muito útil para a gente, como vocês vão ver mais a seguir. Porque isso permite que a gente quantifique características dessa nuvem de pontos de forma objetiva. Qual é a fórmula da reta? LM. Não, é LM. Y igual a mais bx. Lembra lá quando você estava em algum lugar do seu ensino básico? Que um dia seu professor de geometria explicou isso para você e você achou que não ia servir para nada? Essa é a fórmula mais importante da sua vida, tá? Se você precisar lembrar de uma fórmula para o resto da sua vida, lembre-se dessa. Todas as outras são menos importantes. Essa é a mais importante de todas. E eu não estou brincando, tá? Estou falando sério. Qual é a fórmula? Y igual a mais bx. Y igual a mais b vezes x. Os matemáticos, às vezes, usam uma notação diferente, tá? Eles escrevem ao contrário a ordem dos termos aí, mas essa é a notação mais comum entre os estatísticos e na ciência também, tá? Bom, então, se essa é a fórmula da reta, agora cabe a gente entender o que significa cada letra nessa fórmula, correto? Duas, você já tem um spoiler, né? Não é muito difícil deduzir o que significa. O que significa Y e o que significa X? Variável dependente e variável independente. Y é variável dependente, X é variável independente. E A e B significa o quê? A intercepto é a inclinação da reta. Tá, mas o que, que é isso? Onde os pontos chegar lá. Se encontram. São duas constantes, correto? A e B são duas constantes. Y e X são as variáveis. A e B são duas constantes. Além disso, importante, perceba que esta reta não está descrevendo perfeitamente todos os pontos. Logo, ela não está descrevendo exatamente a variável dependente, correto? Ela está descrevendo o quê, então? A média da variável dependente. A tendência. Então, para representar isso, normalmente a gente escreve assim, ó. Bota um tracinho em cima da letra, do nome da variável. Y, tracinho em cima. O que isso significa? A média de Y. Esta equação está me falando sobre como a média da abundância da abacaba muda conforme a distância do igarapé muda. Tá? Então, a equação sempre descreve a média, a tendência. Tem variação em torno da tendência? Sim. Mas a tendência é que é dada pela reta, não a variação em torno dela, tá? Ok. Agora sim, o que significa A e o que significa B? Tá vendo aí na reta, no gráfico? A e B? Vamos começar pelo A. Pode explicar pra gente agora. O que significa o A?
intersecção da reta da média com o eixo Y, não? Eixo X, desculpa. Y ou X? Y. Y. Onde? O ponto onde a reta corta o eixo Y, onde? Está faltando um pedaço. X é zero. Onde X é zero. Então, o intercepto é o ponto onde a reta corta o eixo Y quando X vale zero. Tá vendo aí no gráfico onde é? Consegue ver? Bem aqui, ó. Tá vendo onde está escrito A? Esse pontinho aqui, ó. Tá vendo a reta vermelha cortando o eixo Y? Esse aqui é o intercepto. E o B? O que é o B? B é inclinação. O que é inclinação? Como mede a inclinação da reta? Quanto vai mudando o Y? Por? Vai mudando em relação ao X. Em relação a todo o X? O X aqui, ó, varia de 0 a 600 metros. Foi? Quanto por... varia por unidade, no caso? Por unidade, exatamente. A unidade. É... Cada unidade que aumenta em X vai aumentar em Y. Exatamente. Quantas unidades Y muda em média, porque lembra que a reta está descrevendo a média? Quantas unidades Y muda em média por unidade de X? Então, se você andar um metro para longe do Igarapé, a abundância da bacaba muda quanto? Em média. Tanto. Isso é inclinação. Logo, qual a unidade de medida da inclinação? Inclinação? É. Em grau? Em metros. Ah! É em grau? Ah, no ângulo ou... Enfim. A inclinação da reta, o B, tá? Então, isso aqui que a gente não pode se confundir, tá? Quando a gente fala em geral, inclinação, a gente pensa em ângulo, né? Aí, ângulo mede em graus. Mas o B, a inclinação da reta, não se mede em graus. É quantas unidades o Y muda por unidade de X. Logo, a unidade de medida é o quê? Unidade de Y por unidade de X. Qual a unidade do Y aí nesse gráfico? Cinco, dez, quinze, vinte, vinte e cinco, o quê? É o número, né? Número de quê? Indivíduos, né? Indivíduos, pode ser, né? Pode chamar indivíduos. Palmeiras. Uhum. Tá? Qual a unidade do X? Metros. Metros. Então, a unidade da inclinação vai ser o quê? Indivíduo por metro. Indivíduos por metro. Beleza? E a unidade do intercepto vai ser o quê? É o ponto onde a reta corta o eixo Y, onde X vale zero. Qual a unidade do Y? Indivíduo. Indivíduo. Então, a unidade do intercepto vai ser o quê? Indivíduo. Tá? Então agora usa o seu superpoder. Olha para esse gráfico e me diz: mais ou menos, quanto vale o intercepto e quanto vale a inclinação dessa reta? Chutando. 0 e 120, o chute aqui. Intercepto, zero. Concorda? Mais ou menos, né? Olha onde a reta está cortando o eixo Y quando o X vale zero. Bem aqui, ó. Quanto vale o Y aqui, mais ou menos? Zero, né? É um número bem baixo, concorda?
Então, quando você está lá na beira do igarapé, ou seja, 0 metros de distância, em geral, quanta bacaba você espera encontrar? Nenhuma! Zero! À medida que você se afasta, em média, a abundância vem aumentando, tá? E a inclinação? Como faz para descobrir? Pode repetir a pergunta? Como faz para descobrir a inclinação dessa reta? Quanto vale mais ou menos a inclinação dessa reta? Cento e vinte. Pensa comigo. A inclinação é quantas unidades o y muda em média por unidade de x, correto? Se você se afastar 1 metro do igarapé, a abundância da bacaba vai aumentar 120 indivíduos? Não, 1 para 20? Não, né? Não, então não é 120. Mas mais ou menos meio, 1 para 20? Por que 1 para 20? Ah, fiz a proporção que você falou de x por y. Você pode pegar qualquer distância aí nesse gráfico, no x. 5 para 100. E ver, mudou tantos metros, né? Olha a abundância, mudou quanto? Mudou tanto. Ah, então, para cada metro mudou quanto? Por exemplo, vamos ver, pegar aqui, ó, 400 metros, tá vendo? Zero, mais ou menos 100, 4 vai dar, né? 200, 300, 400 metros. Olha aqui o 400. 400 metros, o Y vale quanto, mais ou menos? Tá vendo aqui? 400 metros. A reta, ó, no Y, vale quanto, mais ou menos? 10. 10, né? Uhum. Então, você andou 400 metros e, em média, mudou 10 indivíduos de bacaba. Para cada metro, mudou quanto? 10 dividido por 400. Quanto dá? 1,40. Oi? 1,40. Vai dividir, né? É, 1 sobre 40, que dá? 0,025. 0,025. Então, o nosso A é aproximadamente 0. E o nosso B, arredondando, né? 0,02, tá? Mais ou menos. Então, A normalmente é chamado pelos estatísticos de intercepto. Anota esse nome aí para você não esquecer. É o intercepto. O que é intercepto? É o ponto onde a reta corta o eixo Y quando X vale zero. E o B é a inclinação. Quantas unidades o Y muda em média para cada unidade de X, ou por unidade de X. Então, no nosso caso, no olho nós estimamos o intercepto da reta como 0 indivíduos e nós estimamos a inclinação da reta como 0,02 indivíduos por metro. Beleza? Tranquilo? Todo mundo pegou a ideia? Simples, né? Então, em inglês, intercepto é intercept, tá? Sabe aquele jornal? The Intercept. É intercept. E inclinação, slope, que é o nome mais comum, tá? Que você vai encontrar na literatura em inglês. Então, como fica a equação da reta? Fica assim, ó. Média de y igual a mais b vezes x. Quanto vale a? Zero. Quanto vale b? 0,02. Vamos ver se alguém vai perceber. Tá certo essa equação? Tá negativo ali. Tá errado, né? Tá vendo? Tá menos 0,02. Seria menos quando? Se a reta fosse decrescente. Se a reta fosse decrescente, exatamente. Então, inclinação positiva é isso aqui, ó. X aumentou, o Y aumentou junto, em média. Inclinação negativa, X aumentou, Y em média diminuiu. Então, aqui é mais, tá? Esse menos está errado. Essa é a equação da nossa reta. Estimada no olho. Percebe? Não precisou de R, não precisou de calculadora.
precisa de nada, só do seu cérebro. Não é incrível? Bruxaria? 5 minutos e volta aí pra gente continuar nosso feitiço.
Voltamos. Então, olha aí, ó. Bom, correlações, simples demais, né? Forma mais simples, mas que consegue descrever explicitamente a forma da tendência, posso usar uma simples linha reta. Essa é a única forma? Não, tá? Você pode usar qualquer linha que você quiser. Não precisa ser uma reta, precisa ser uma curva, por exemplo. A reta é simplesmente a mais simples de todas, tá? E ela tem essa equação simples também, que ajuda a gente a medir essas características da tendência. Você já viu que representa a média, né? Então, A é o intercepto, B é a inclinação. Tem a equação da nossa reta agora com sinal positivo correto. Então, a reta nos fala da tendência. Tem variação em torno da tendência? Tem? Os pontos estão caindo todos perfeitamente sobre a reta? Não. Logo, tem variação em torno da tendência, correto? Ela pode ser maior ou menor. Mas ela está aí, ela existe. Percebe que cada pontinho desvia da reta. Um tanto, né? Então, por exemplo, esse pontinho aqui, ó, ele está caindo bem pertinho da reta. Esse ponto aqui, ó, está caindo bem pertinho da reta. Esse aqui também, quase em cima da reta. Esse aqui está um pouco mais longe. Esse está um pouco mais longe. Esse aqui está bem longe, tá vendo? Como chama a distância de cada ponto até a reta? Resíduo. Resíduo. Lembra o que a reta representa? A média, correto? Como chama a distância de um valor de uma observação qualquer até a média? Resíduos. Então, agora você tem exatamente a mesma situação que a gente viu ontem, mas a diferença é o quê? É que agora não tem mais só uma média, percebe? A reta inteira representa a média. E como a média da abundância muda ao longo da distância do igarapé, ao longo da sua variável independente, do x. Tá? Então, a média vai mudando. E a reta representa isso. Quantos pontos tem nesses dados aí mesmo? Qual o tamanho da amostra? 30, não? 30, n igual a 30. Quantos resíduos você vai ter nesse gráfico? 30. 30 distâncias. Tá? Cada setinha vermelha representa um resíduo. Se o ponto caiu em cima da reta, quanto vale o resíduo dele? Zero. Zero. Se o ponto está acima da tendência, acima da reta, qual é o sinal do resíduo? Positivo. Se o ponto está abaixo da reta, qual é o sinal do resíduo? Negativo. Pronto. Ah, vocês já entenderam tudo, não tem mais nada para explicar. Tá vendo? Simples, né? Simples, mas útil. Tá? Só que tem um probleminha ainda que a gente precisa resolver. Qual é? Como a gente faz para decidir a posição exata da reta no gráfico? Então, você pega exatamente o mesmo gráfico, com exatamente os mesmos dados, e dá para a Bárbara. Bárbara, desenhe uma reta nesse gráfico que representa a tendência que você vê. Aí ela vai fazer. Pega uma régua e desenha. Beleza. Agora, pega esse gráfico e dá para a Caroline. Caroline, desenha uma reta nesse gráfico. Qual é a chance que ela vai desenhar exatamente a mesma reta? Idêntica, exatamente igual. Dá para a Marcela agora. Marcela, faz uma reta aí que você acha que representa melhor a tendência nesse gráfico. Agora dá para o Petros, agora dá para a Iomi, dá para o José. Qual é a chance que vocês vão desenhar todos exatamente a mesma reta, exatamente no mesmo lugar? Zero, né? É praticamente impossível, concordo? Então a gente tem um problema. Porque isso significa que agora qualquer pessoa que for querer usar isso pode chegar numa conclusão diferente usando exatamente os mesmos dados.
É subjetivo. Como faz para resolver? Precisamos de um critério objetivo, né? De uma regra que todo mundo pode aplicar sobre os mesmos dados e todo mundo vai chegar no mesmo resultado, na mesma conclusão. Que critério? Alguém diz um critério para a gente. A gente pode fazer daquele mesmo jeito. Que mesmo jeito? Do desvio. Vamos ver. Eu vou tirar alguns pontos desses gráficos para ficar mais fácil, tá? De a gente entender. Só por enquanto. Mas lembra que ao todo são 30 pontos no gráfico. Então, os dois gráficos da esquerda e da direita são idênticos, tá vendo? Presta atenção nos dois gráficos. São exatamente os mesmos dados, exatamente o mesmo gráfico, tá? Eu vou tirar, vou deixar só 8 pontos em cada um para ficar mais fácil de visualizar. Beleza? Vou desenhar em cada um uma reta diferente. Gráfico da esquerda, eu fiz uma reta em vermelho. Gráfico da direita, eu fiz outra reta em vermelho. Pergunta. Qual das duas retas é melhor para vocês? Esquerda ou direita? O que vocês preferem? Esquerda ou direita? Esquerda. Para mim, esquerda. Ah, vocês comunistas, né? Comunistinha. Prefere esquerda, né? Por quê? Ah, porque os pontos estão mais perto, né? Da a reta. A reta passa mais próxima dos pontos, né? Está uhum. Mais a variação. Em outras palavras... ela captura melhor a tendência e isso significa o quê? Os pontos desviam menos, né? Da reta do que da direita, concorda? Beleza, então é intuitivo agora que a gente precisa fazer, concorda? É só a gente medir o quanto os pontos desviam da reta e ver qual das duas desvia mais, qual desvia menos. Qual vai ser a melhor? Sempre esquerda. Por quê? Porque os pontos desviam menos. Concordo? Então vamos lá. Primeiro passo, o que eu faço? Calculo os desvios, né? Primeiro passo. Médias distâncias, beleza? Então cada ponto tem uma distância. Já sabe, né? Resíduos acima da média, o sinal é positivo. Resíduos abaixo da média, o sinal é negativo. Então, agora eu preciso sumarizar todos os resíduos que tem em cada um desse gráfico em um número só para eu poder comparar as duas retas de modo que eu possa dizer, olha, essa reta é melhor do que essa outra. Como eu posso resumir a informação de todos os resíduos de cada gráfico em apenas um número? Soma. Soma tudo. Ah, mas tem resíduos positivos e negativos. Quando somar um monte de positivo com negativo, o que vai acontecer? Vai se anular, eleva ao quadrado. Eles se anulam, como resolve? Eleva ao quadrado. Eleva tudo ao quadrado. Né? Então, ó, cada resíduo vai ter um quadradinho agora, tá? Esse ponto tem um quadrado, esse outro ponto tem um quadrado, esse tem um quadrado. Aí esse ponto aqui tá mais longe, ó. Quando você pegar essa distância e levar ao quadrado, vai ser um quadradão, tá vendo? Esse ponto tem um quadrado, esse ponto tem um quadrado. E o outro gráfico? Exatamente a mesma coisa. Esse ponto tem um quadrado, esse tem o seu quadrado, quadrado. Cada um no seu quadrado, lado, lado, lado. Aí o que você faz? Soma todo mundo. Qual é menor? Esquerda ou direita? Onde a soma é menor? Esquerda. Ah, então agora transforma isso em palavras para mim. Eu quero uma regra para escolher qual é a melhor reta para representar esses dados. O que eu preciso fazer? Onde a soma dos quadrados é menor? Escolhe a reta cuja soma dos quadrados é a menor possível. Tranquilo? Então, tá, mas isso quer dizer o quê? Então, que eu vou ter que desenhar um monte de retas?
É. Tipo quantas? Tipo muitas. Chuta um monte de reta. Fecha o olho, né? Fecha, tapa os olhos e faz assim. No seu gráfico. Cada uma vai ter uma soma dos quadrados, né? Calcula a soma dos quadrados de cada reta. Qual tem a menor soma? Essa, então essa é a melhor. Então, se você chutar um monte de retas nesse gráfico aí e calcular a soma dos quadrados de cada uma, no final, você vai ter alguma coisa tipo isso aqui. Ó. Qual é a melhor estimativa para a inclinação da minha reta? Então, você pode visualizar isso num gráfico como esse. No eixo vertical, você tem a soma dos quadrados. No eixo horizontal, você tem um valor qualquer da inclinação, o B da sua reta. Então, chuta retas com várias inclinações diferentes, tá vendo? Vários valores diferentes. Cada uma vai ter uma soma dos quadrados, né? Ah, esse aqui, ó, quando eu chutei B menos 0,6, deu um valor relativamente alto. Quando eu chutei um B igual a 1, deu um valor bem alto. Quando eu chutei um B 0,5, deu um valor menorzinho. Quando eu chutei um B menos 0,5, deu um valor menorzinho. Aí eu fui diminuindo. Aí quando eu cheguei aqui, ó, no B 0,02, ah, é a menor soma dos quadrados de todas. Ah, então essa é o meu melhor chute, minha melhor estimativa para o B. 0,02. Entendeu? Isso aqui, ó. Lembra a equação que a gente fez? Né? No olho, então a gente espera que o resultado vai ser mais ou menos isso. Né? Talvez não vai ser exatamente isso, mas vai ser perto disso. Então, chuta um monte de retas, calcula a soma dos quadrados para cada uma, e a reta que tiver a menor soma dos quadrados é a melhor. Qual é o valor do B dessa reta? É tanto. Ah, então essa é a sua melhor estimativa para o B. O A dessa reta vale quanto? Vale tanto. Ah, então essa é a sua melhor estimativa para o A. Então, temos agora estimativas objetivas para inclinação e para o intercepto da reta. Como chama esse método de estimar a reta que melhor representa uma nuvem de pontos? Método dos mínimos quadrados. Chuta. Mínimos quadrados, né? Então, ó, você magicamente encontra o valor que minimiza a soma dos quadrados, simplesmente chutando um monte de retas diferentes. E aquela que minimizar é o melhor chute, é a melhor estimativa. Mínimos quadrados, hein? Na literatura em inglês, você vai encontrar least squares. Tá? Mínimos quadrados, é a mesma coisa. Ou às vezes eles também falam mínimos quadrados ordinários. Em inglês é ordinary least squares. Então, por isso, às vezes você vê uma sigla OLS. É a mesma coisa. Então, esse aí, gente, é uma das critérios objetivos mais comuns para você estimar a tendência num gráfico, para representar uma nuvem de pontos, tá? É o único critério? Não. Tem vários. Mas esse é o mais simples. E, em parte, é por isso que é o que as pessoas mais usam. Tá? Percebe que ele é bem simples, né? Não tem nenhum grande segredo. Ah, mas então quer dizer que quando eu for usar esse negócio eu vou ter que ficar chutando um monte de retas na prática? Não, lembra que não é você que vai fazer isso, tá? O computador vai fazer para você, então esquenta com isso. Pergunta sobre isso? Tranquilo? Todo mundo pegou a ideia? Então agora vamos ver como funciona na prática. Usa mínimos quadrados para estimar o efeito da distância do igarapé sobre a abundância da bacaba. O que o resultado significa? Então, você vai usar a função para aplicar o método de mínimos quadrados para estimar a tendência entre duas variáveis. Que função do R você usa para fazer isso? Função LM. Ah, o que significa LM? Não sei, tá? Não esquenta com isso agora. Até sexta-feira você vai saber. E essa função aqui, ó, ABLINE, ou ABLINE, se você preferir, é a função do R padrão para desenhar a linha reta, tá? Então, ela funciona assim, ó. Você diz para ele qual é o valor do intercepto que você quer, tanto. Qual é o valor da inclinação que você quer, tanto. Aí ele vai desenhar no seu gráfico a reta para você. Beleza?
Então faz aí rapidinho para a gente. E aí, deu? Quanto é a sua estimativa do intercepto? Quanto é a sua estimativa da inclinação? Intercepto 1.49586. Uhum. Inclinação 0.02364. Beleza. Então, todo mundo chegou nos mesmos valores, correto? Igual? Pronto, resolvemos o problema. Agora todo mundo usa o mesmo critério e chega no mesmo resultado. Qual o critério? Mínimos quadrados. Tá? Ah, pergunta sobre isso? Faz sentido? Conseguiu desenhar reta no gráfico? Faz sentido sua reta? Captura a tendência que você está vendo? Perguntas? Então, turma, esses são os mínimos quadrados, turma, formalmente apresentados. Alguém já tinha usado isso? Já tinha usado isso? Não? Nunca? Eu acho que você já tinha usado isso, só que você não sabe que usou. Mas a gente vai ver isso mais na frente. Ah, 5 minutos, você volta aí para a gente continuar com a bruxaria.
Voltamos. Voltamos para descobrir como as pessoas chamam quando você usa mínimos quadrados para estimar uma reta, para representar a tendência de uma nuvem de pontos. Já tinha ouvido esse nome, mínimos quadrados? Alguém já tinha ouvido isso? Conhecia essa expressão? Método de mínimos quadrados. Já tinha usado isso? Falaram não, né? Sei o que é isso, nunca usei. Como as pessoas chamam quando você estima uma reta usando mínimos quadrados? Normalmente elas não dizem mínimos quadrados, elas dizem outra coisa. Dizem o quê? Alguém sabe? Elas dizem assim, ó. Você fez uma regressão. Já viu essa palavra? Regressão? Regressão linear? Já viu isso? O que é regressão linear? É isso aí que vocês acabaram de fazer. Isso é regressão linear. Mas então por que as pessoas chamam isso de regressão e não de reta de mínimos quadrados ou alguma coisa do tipo? Se é a mesma coisa? É exatamente a mesma coisa. Por que regressão? De onde que vem esse nome? Alguém explica aí pra gente de onde vem esse nome. Não faço ideia. Vidas passadas, será? Talvez. Vem do passado, tá? Vem de vidas passadas, de fato. Vem de mais de 100 anos atrás. Para você entender por que, que as pessoas chamam isso até hoje, popularmente, de regressão, você precisa lembrar do livro mais importante da história da biologia e um dos mais importantes da história da ciência moderna também. Lembra qual é? Qual? Fala aí pra gente. Tem biólogo aí, eu sei que tem, não é possível. Qual o livro mais importante da história da biologia? Origem das Espécies. Origem das Espécies. Quem escreveu? Darwin. Wallace. Charles Darwin, né? Wallace não escreveu Origem das Espécies, mas ele escreveu outras coisas junto com Darwin, né? Inclusive, publicaram conjuntamente um manuscrito antes da Origem das Espécies, um ano antes. Onde eles propunham lá a teoria deles de especiação por seleção natural, correto? Uhum. Então, essa foi uma ideia muito importante para a ciência moderna, lá no meado do século XIX. Lembra que ano apareceu isso aí? 1859, né? Manuscrito um ano antes, 1858, Origem das Espécies de 1859. Ah, então, bom, não preciso explicar para vocês que a biologia hoje em dia ela é grandemente baseada, né? Se desenvolveu a partir justamente desse período histórico aí, né? Dos primórdios dos estudos sobre evolução, sobre biologia evolutiva. Bom, então, apareceram esses caras aí como Darwin e Wallace falando em evolução, né? Em especiação, origem de novas espécies. E tinha uma coisa muito importante para essas ideias deles de evolução, que era a questão genética. Porque para haver evolução por seleção natural, lembra que as características precisam ser herdáveis, correto? Todo mundo lembra seleção natural, como funciona? Você tem organismos com características diferentes, né? E aí eles produzem números diferentes de descendentes. Então, certas características favorecem a sobrevivência, a reprodução e o dado ambiente, aí quem tem essas características consegue reproduzir mais, deixa mais descendentes. Quem não consegue, deixa menos descendentes. Ao longo do tempo, das gerações, o que acontece? A composição da população vai mudando e a frequência, a proporção daqueles que deixam mais descendentes tende a aumentar e aqueles que deixam menos descendentes tende a diminuir em frequência. E, eventualmente, a composição da população vai mudando ao longo do tempo e é isso que os biólogos chamam de evolução, correto? Em particular, evolução por seleção natural. Mas para isso acontecer,
Essas características que conferem alguma vantagem de sobrevivência ou de reprodução precisam ser herdáveis. Então não adianta você ter uma característica que favorece sua sobrevivência e sua reprodução e você tem filhos, descendentes, mas eles não herdam essa característica. Percebe? Não adianta, porque você não vai passar isso adiante e eles vão morrer. Então as características precisam ser herdáveis. Então a grande pergunta para os primeiros biólogos lá de meados do século XIX era como se dá a transmissão da informação genética? Como as características dos pais são transmitidas para os filhos? A gente precisa de uma forma de medir isso. Porque a gente precisa disso para saber se, de fato, faz sentido esperar que a seleção natural pode causar evolução ou não. Como faz para medir o quanto uma característica é herdável? Então, Darwin passou a vida dele pensando sobre isso. Sabe qual foi a conclusão dele? Qual foi? Não sei. Ele não sabia como fazer isso. Então, ele nunca fez. Mas ele tinha um primo que era muito curioso, que gostava de evolução e que ficou, nossa, Darwin, legal essas ideias aí. Quer saber? Eu vou te dar uma mãozinha. Eu vou estudar genética para você. Como chamava o primo do Darwin? Gregor Mendel. Não, Mendel não é parente do Darwin. Nossa. Mendel era lá da Áustria, né? Foi contemporâneo, né? Mas eles não se conheceram. Tanto é que depois os trabalhos do Mendel são redescobertos, entre aspas, lá no começo dos anos 1900, né? Justamente porque essa galera aí não conhecia o Mendel, nem o Mendel conhecia. O Darwin tinha um primo chamado Francis Galton. Alguém já ouviu falar do Galton? Galton foi biólogo, também se meteu a estatístico. Ele inventou várias coisas que a gente usa até hoje. Uma coisa muito popular que ele criou e que todos vocês conhecem com certeza e todo mundo usa e tem. Sabe aquele negócio que tem na sua carteira de identidade que você bota o seu dedo numa tinta assim e você gruda lá? Sabe isso? Como chama isso? Impressão digital. Impressão digital, né? Todas as pessoas do mundo têm uma impressão única, né? Quem descobriu isso? O Galton. É por isso que isso tem na sua identidade. Foi ele que descobriu que podia usar isso como identificador universal. E descobriu uma série de outras coisas também. Tá? Então, uma das coisas que o Galton queria saber é como faz para medir a herdabilidade de uma característica. Para saber se ela pode estar sujeita à evolução por seleção natural. Então, ele pensou em uma série de características e uma série de formas de fazer isso. Algumas não foram muito para frente, não deram muito certo. Então ele passou um tempão pensando, como eu posso fazer isso? Como eu posso fazer? Como eu posso fazer? Aí um dia ele pensou, e se eu pegasse uma característica que seja simples de medir e que eu consigo muitos dados sobre isso de muitos indivíduos? E aí eu posso medir essa característica nos pais, e eu posso medir essa característica nos filhos, e eu posso ver se tem uma relação entre a característica dos filhos com a característica dos pais. Se houver uma relação, significa esta característica é herdada. Que característica ele escolheu? Chuta. Altura das pessoas. Lembra daquele gráfico que vocês fizeram? Que a gente fez? Ontem de manhã? Ele fez exatamente a mesma coisa. Só que ele coletou dados de onde? De ingleses, tá? Porque o Galton, assim como o Darwin, era inglês. Então ele foi lá nos registros do IML lá, inglês. Como é que chama? Esqueci o nome. Os obituários, né? Que coletam dados das pessoas quando elas morrem. Então lá tinha dados de gerações e gerações de pessoas. Então ele conseguia facilmente medidas de estatura de várias pessoas, de centenas de pessoas. Então, ele coletou dados de mais ou menos 900 pessoas. Então, ele tinha os dados da pessoa, tinha dados dos irmãos, tinha dados dos pais, dos avós e de várias gerações. E aí, ele fez uma figura como essa aí. Tem relação entre a altura do filho e a altura média dos pais? Já viu isso, né? Aí,
Ele pensou assim, ó. Se a transmissão da informação dos pais para os filhos for perfeita, para cada um centímetro que a altura dos pais muda, quanto a altura dos filhos deveria mudar? Ó, pensa bem. Se a transmissão da informação hereditária for perfeita de pais para filhos, para cada um centímetro que a altura dos pais mudar, quantos centímetros a altura dos filhos deveria mudar? Um para um. Um para um, concorda? Um para um. Né? Se é perfeito, os pais ficaram um centímetro mais altos, os filhos devem ser quantos mais altos? Um centímetro. Pais um centímetro mais baixos, os filhos devem ser quão mais baixos? Um centímetro. Então, ele tinha uma hipótese. Olha, se a transmissão da altura dos pais para os filhos é perfeita, a inclinação da reta deve ser quanto? Um. Então, essa linha, está vendo a linha tracejada nesse gráfico? Todo mundo vê a linha tracejada? Essa linha tracejada representa uma reta cuja inclinação é igual a 1. Tá? B igual a 1. É a reta perfeita do Gauss. Aí ele pegou esses dados e aí ele fez o quê? Ele estimou a tendência, usando o quê? Mínimos quadrados. Aí ele encontrou a reta sólida, tá vendo? A reta preta sólida. Contínua. Aí ele olhou para isso, pensou. Ah, o que que ele pensou? Primeiro, consegue ver alguma relação nesse gráfico? Vê a relação desse gráfico? Ninguém vê nenhuma relação aí? Nenhuma tendência? Quanto maior dos pais, maior dos filhos. Em geral, pais maiores têm filhos maiores, correto? Todo mundo percebe isso? Em geral, em média. Porém, tem mais que isso. Então, quando Galton estimou a reta dele, que é a reta sólida, o que ele percebeu? Pais mais altos tendem a ter filhos mais altos. Porém, percebe que essa reta sólida preta está deslocada para baixo do pontilhado? Percebe que ela está mais para baixo? Como se ela tivesse dobrado para baixo? E do outro lado do gráfico, olha que acontece o contrário. A reta sólida está como se tivesse sido deslocada para cima, percebe? Como se ela tivesse girado. Percebe isso? Parece que ela girou, né? Então, o Galton pensou, ah, então parece que pais mais altos tendem a ter filhos mais altos, porém, os seus filhos tendem a ser mais baixos que eles mesmos. Então, a transmissão da altura não é perfeita. Já pais mais baixos, em geral, têm filhos mais baixos. Porém, os seus filhos tendem a ser mais altos que eles mesmos. Percebe? Então, isso dá essa giradinha aí na reta. Então, o Galton olhou para esse negócio e pensou, por que que pais mais altos tendem a ter filhos mais baixos e pais mais baixos tendem a ter filhos mais altos que eles mesmos? Ah, parece que é como se a altura das pessoas estivesse voltando para a média da população. Porque se isso não acontecer, pessoas mais altas tendo indefinidamente filhos mais altos, o que que aconteceu ao longo do tempo? Pessoas mais altas, mais altas, mais altas, gigantes. Mais altas, até que eventualmente se tornariam gigantes. E quando você acasala seres humanos mais baixos, e eles continuam acasalando entre si, você ia ter pessoas mais baixas, mais baixas, mais baixas, mais baixas, e uma hora o que ia acontecer? Eles iam sumir. Eles iam virar anõezinhos, tá? E desaparecer. Então, Galton olhou para isso e pensou, ah, então, é por isso que isso não acontece. Porque, de alguma forma, a altura da geração atual, dos filhos, tende a voltar para a altura média da geração anterior, dos pais. Então, ela nunca diverge indefinidamente. Aí, essa volta para a média da geração anterior, na terminologia, no jargão da época,
Aí o Galton disse que isso era uma regressão. Aí ele publicou um artigo, em 1886. Regressão à mediocridade na estatura hereditária. Traduzindo para o linguajar de hoje, regressão, volta. Regressão à mediocridade. O que é mediocridade? Hoje, em português, mediocridade tem um sentido pejorativo, né? Você fala, você é medíocre, parece que é uma coisa ruim. Mas mediocridade significa literalmente comum, ordinário, na média. Então, regressão à mediocridade é retorno à média. Na estatura hereditária, estatura é altura, né? Então, essa foi a conclusão dele. E é isso que vocês estão vendo aí, que vocês fizeram na primeira aula. Os geneticistas usam até hoje. Eles chamam isso de herdabilidade. Você faz uma regressão entre a característica dos filhos e a característica dos pais para medir o quanto ela é herdável de uma geração para outra. Aí os geneticistas chamam isso de genética quantitativa. Nasceu exatamente assim. Tranquilo? Então, por que diabos as pessoas chamam de regressão? É uma homenagem. É uma simples homenagem ao Galton. Porque foi ele que popularizou isso. As pessoas não leram os outros trabalhos, leram o trabalho do Galton primeiro. Aí, olha, ele fez a regressão, regressão, regressão. Aí todo mundo começou a chamar de regressão e até hoje as pessoas chamam de regressão. Porque, como vocês sabem, nós seres humanos gostamos de imitar nossos ancestrais, né? Cultura, tradição. Então, fulano chamou de regressão, aí os descendentes chamaram de regressão, aí vocês estão chamando de regressão e a gente continua chamando de regressão, tá? É uma simples homenagem. Agora você entende que regressão é a mesma coisa que uma reta estimada por mínimos quadrados. Beleza? Tranquilo? Pergunta sobre isso? Cinco minutos. Volta para regredir um pouco mais. Então, olha só. Então, agora você está familiarizado com mínimos quadrados. Aí você viu que você pode usar isso como critério objetivo para estimar uma reta que sumariza a tendência de uma nuvem de pontos, que representa a relação entre duas variáveis. Você viu que historicamente isso nasceu da necessidade de medir o quanto uma característica é herdável. Lá no século XIX, quando biólogos estavam começando a investigar a evolução. E aí o Galton, né, fez essa observação aí sobre a relação entre alturas de filhos e pais. Ele viu que a relação observada, os pais mais altos tinham filhos mais altos em geral, porém mais baixos que o esperado. E pais mais baixos tinham filhos mais baixos em geral, porém mais altos que o esperado. Então parecia que a altura da população dos filhos estava de alguma forma voltando, sendo atraída pela média, né? da geração anterior. Por isso que ele chama de regressão. E aí, em homenagem a ele, as pessoas chamam de regressão até hoje, tá? Mas agora você entende, isso é a mesma coisa que estimar uma reta usando mínimos quadrados. Beleza? O que acontece se você padronizar as variáveis, se fizer uma regressão? Faz aí, descobre. Regressão entre a abundância da bacaba e a distância do igarapé padronizadas. Aí lembra, no R você pode usar essa função, é o scale, para padronizar as variáveis. Padronizar como? Aquela padronização que a gente aprendeu ontem, tá? Vai ficar todas as variáveis na mesma escala. Escala dos desvios, padrões, adimensional. O que acontece se eu fizer uma regressão com variáveis padronizadas?
E aí, descobriu? O que a inclinação da sua regressão com variáveis padronizadas significa? Quanto dá a inclinação? Qual o valor? Fala aí pra gente. Da inclinação? Isso. Dá 0,05. Tá aparecendo com um ezinho aí? É menos 1, menos 0,1. É, então, esse ezinho aí, talvez nem todo mundo está familiarizado com isso, né? Mas esse ezinho é notação de computador para potência de base 10, tá? Então, toda vez que aparecer esse ezinho aí no R, ou em computadores em geral, é a mesma coisa que você falar vezes 10 elevado a alguma coisa. Então, E menos 1 significa vezes 10 elevado a menos 1. Ou seja, 0, nananana, tá? Então, quanto que é a inclinação? 0, quanto? 5, 6? É. 5, 6? Ufa! Esse número é familiar? Que número é esse? Relação... Lembra da quanto é a correlação entre a abundância da bacaba e a distância de Igarapé? 0,56, né? 56. Então, o que é isso aí? Isso é o coeficiente de correlação. Mas como assim? Não é regressão que a gente está fazendo? É porque é a mesma coisa, tá? Então, 1895, Pearson foi lá e disse, olha, se você usar mínimos quadrados sobre as variáveis padronizadas, isso é a mesma coisa que o coeficiente de correlação. Eles são matematicamente equivalentes. Tá? Então, qual é a diferença entre correlação e regressão? Nenhuma. A diferença é que a correlação usa variáveis padronizadas. Por isso, ela varia em uma escala padronizada, de menos 1 a mais 1. Quando você faz a regressão, qual é a unidade da inclinação, lembra? Lembra a unidade de medida da inclinação? Quantas unidades o y muda por unidade de x, né? Então, a unidade do y por unidade de x. Nesse caso aí, é o quê? Indivíduos por metro, né? Então, estão simplesmente em escalas de medida diferentes, tá? Então, quando a pessoa fala, você fez uma regressão, então, desenha reta com as variáveis na escala original, e aí a ênfase é em falar quantas unidades o y muda por unidade de x, em média. Se você padronizar as variáveis, vai ficar numa escala padronizada também. Então, aí você perde essa informação. E agora você está falando sempre menos 1 a mais 1, menos 1 a mais 1, menos 1 a mais 1. Não é simplesmente qual a informação que você quer enfatizar. O que é mais útil, o que é mais importante para você saber? Tá? Que informação você quer obter? A vantagem da correlação é que é uma escala padronizada. Então, você pode falar, essa relação é relativamente mais forte, essa relação é relativamente mais fraca, né? Agora, na escala das variáveis, você ganha essa informação na própria unidade das variáveis que você está usando. Mas percebe que matematicamente são equivalentes. Beleza? Então, ó, agora você já entende que a correlação é a covariância padronizada, mas isso é a mesma coisa que padronizar as variáveis e fazer uma regressão. Ah, então isso quer dizer que a covariância, correlação e regressão são a mesma coisa? É. A mesma coisa. É, todo mundo está usando mínimos quadrados para medir a tendência e a relação entre as variáveis, percebe? Apenas apresentando para você o resultado de forma diferente. Está todo mundo fazendo a mesma coisa. Beleza? Tranquilo isso? Então, ó, agora que a gente já entendeu que pode representar a tendência usando a reta, está faltando uma coisa para a gente medir, né? O que está faltando? A dispersão dos pontos em torno da tendência. Porque lembra que a reta fala da média, né? Mas tem variação em torno da média?
Tem. Então, idealmente, a gente quer uma forma de medir isso também. Se a dispersão dos pontos for muito grande em torno da reta, isso significa o quê? A relação é mais fraca, né? Se os pontos estiverem caindo juntinhos, próximos da reta, próximo da tendência, aí isso quer dizer o quê? A relação é mais forte. Então, como eu posso fazer para medir a dispersão dos pontos? Com base no que vocês já sabem. Lembra o que a gente usa aí nesse gráfico para medir? A dispersão, o espalhamento dos pontos? Os... Os... Lembra como chama a distância de cada ponto até a reta? Resíduo. Os resíduos, né? Os resíduos. Então, cada ponto tem um resíduo, correto? Então, tem 8 pontos no gráfico, vai ter 8 resíduos. Cada um desses pontos tem uma projeção sobre a reta, percebe? Posso projetá-los. Então, eu vou representar com pontinhos vermelhos. Todo mundo está vendo aí os pontos vermelhos na reta? Então, olha só. Esse primeiro pontinho que você está vendo aqui, ó, esse primeiro pontinho aqui, ó, era um local que estava a menos de 100 metros, estava mais ou menos a 50 metros de distância do Igarapé. Tinha mais ou menos 6 ou 7 bacabas lá nesse local. Então, essa aqui foi a abundância observada nesse local. Mas, em média, qual é a abundância predita para esse local? É isso aqui, ó. Mais ou menos 2, 3, né? Olha esse outro ponto aqui. Ó. Esse ponto estava a 300 metros de distância do Igarapé. Aí a galera foi lá e contou quantas bacabas tinha. Quantas? 17, mais ou menos. Então, isso aqui é a abundância observada. Mas, em média, quanto a reta prevê que deveria ter aqui, em geral? Aqui, ó. 10, mais ou menos. Percebe? Todo mundo consegue enxergar isso? Esse local aqui, ó, estava a 600 metros de distância. Qual é a abundância observada nele? 8 indivíduos, mais ou menos. Mas em média, quanto a gente espera observar com base na reta? É isso aqui. Ó. 17, 18, mais ou menos. Beleza? Então eu posso fazer isso. Ó. Eu posso pegar as abundâncias observadas. Eu posso pegar as abundâncias preditas pela reta. E eu posso fazer outro gráfico. O quão bem a minha reta prevê as abundâncias observadas nos locais. Se a reta prevê bem, o que que você espera observar nesse gráfico? Pouca dispersão? Pouca dispersão, correto? Concorda? Um alinhamento perfeito, bonitinho de pontos aí, né? A minha reta prevê bem, então os valores preditos são fortemente relacionados com os valores observados. Ah, legal. Então, a reta tem um bom poder preditivo. Se você observar um espalhamento doido de pontos aí, o que isso significa? Ah, então a sua reta é uma porcaria, tá? Ela não consegue prever nada. Entendeu? Então, vai ter uma disposição qualquer de pontos aí, né? Como faz para medir a dispersão dos pontos no gráfico? Me diz uma forma simples e trivial que você já está cansado de saber. Um número. Com um número que me diz a dispersão dos pontos no gráfico. Chuta. Um número que mede o quão fortemente os pontos estão alinhados no seu gráfico. O desvio. Oi? Desvio? Mas o desvio é um para cada ponto, né? Um número só que sumariza isso. A força da associação entre essas duas coisas aí. Abundância observada e abundância predita. Nossa. Correlação! Né? Lembra a correlação que você acabou de ver? Que é um número que faz isso, né? É o R. Então você pode medir a correlação entre as abundâncias observadas e as abundâncias preditas. Se essa correlação for alta, significa o quê? Ah, minha reta tem um bom poder preditivo.
Se essa correlação for baixa, então a sua reta é uma porcaria. Entendeu? Não consegue prever as abundâncias observadas muito bem. Mas aí tem um porém. Que porém? Pode aparecer relação negativa nesse gráfico? Olha bem para esses gráficos aí, pensa sobre isso. Tem como aparecer uma relação negativa no gráfico da direita? Acho que não. Por que não? Pelo sentido dele. O que, que tem o sentido dele? Crescente, não decrescente. Hum? Parece crescente, não decrescente. Sim, mas a pergunta é, existe alguma chance de, nesse gráfico da direita, a relação entre abundâncias observadas e abundâncias preditas ser negativa? Eu acho que sim. Por que sim? Olha só, quando a gente desenhou essa reta nesse gráfico aqui, a gente queria a reta que melhor representa essa relação, correto? Se essa reta é a reta que melhor representa essa relação, quando a reta disser, aqui deve ter muita abacaba, em geral você espera que vai ter muita abacaba, correto? Quando a reta disser, aqui tem pouca abacaba, em geral você espera que vai ter pouca abacaba, correto? Então a relação entre valores observados da sua variável dependente e os valores preditos pela reta sempre é positiva. Não tem como ela não ser positiva. Porque a gente desenhou a reta de modo que ela capturasse da melhor forma possível a relação, concorda? Então, quando a reta diz tem mais, em geral é para ter mais. Quando a reta diz tem menos, em geral é para ter menos, né? Então, não tem como essa relação ser negativa. É impossível. Por definição, não tem como ser negativa. Ou ela vai ser zero, ou vai ser positiva de alguma forma. Negativa é impossível. Então, por causa disso... Ah, 1922, um cara biólogo, geneticista, chamado C. Wainwright, trilhando os passos lá do Galton, antes dele, os primeiros geneticistas modernos, ele falou assim, eu estava interessado em questões parecidas, como medir a habilidade de uma característica. Então ele falou assim, para medir o poder preditivo da sua reta, como a relação entre os valores observados e preditos não pode ser negativa, então... O coeficiente de correlação varia de menos 1 a mais 1, correto? Essa escala não faz muito sentido aqui, porque nunca vai ser negativo. Então, vamos pegar o R e vamos colocar em uma escala que ele nunca pode ser negativo, de modo que ele varia sempre apenas entre 0 e 1. Como eu faço isso? Leva ao quadrado, sei lá. Eleva ao quadrado, né? Porque agora, for negativo, sempre vai ser positivo, concorda? Lembra? Mais com mais dá mais, menos com menos dá menos. Então, quando você pega o R e eleva ao quadrado, ele sai da escala de menos 1 a mais 1 e passa a variar também numa escala padronizada, porém, agora, sempre entre 0 e 1. Ou também você pode pensar entre 0 e 100%, é uma proporção, tá? Então, Pedro, esse numerinho aí é que a gente chama de coeficiente de determinação. R quadrado. Diga. Pedro, eu me perdi um pouco. Por que que não pode ser negativo mesmo? Por que que não pode ser negativo? É. Porque quando você desenha a reta para representar uma relação entre duas variáveis, essa reta sempre é a melhor reta possível para essa nuvem de pontos, correto? Correto. Então, se a reta falar, em média tem mais, é porque em geral tem mais. Se a reta falar, em média tem menos, é porque em geral tem menos. Percebe? Então não tem como ser uma associação negativa entre valores observados e preditos. Para isso acontecer, você teria que desenhar uma reta assim nesse gráfico. Tá vendo aqui? O mouse? Uhum. Você teria que fazer uma reta assim, ó. De modo que quando a reta diz tem muito, no seu gráfico tem pouco. Quando a reta diz tem pouco, no seu gráfico tem muito. Entendeu? Mas a gente nunca faz isso. Por quê? Porque não faz sentido, né? Você quer a melhor reta. Então, a melhor reta sempre vai ter uma relação positiva. Os valores preditos sempre vão ter uma relação positiva com os valores observados. Tá?
Isso mesmo quando a relação for inversa. Mesmo quando for inversa. É. Porque a sua reta vai dizer quando tem menos, em geral vai ter menos também. Né? Então não tem, percebe? Não tem como. Verdade. Então, ó, pega o R, eleva ao quadrado. Coeficiente de determinação. R quadrado. Então essa é a medida padrão que os cientistas usam para medir o tamanho da dispersão em torno de uma reta. Se ele valer 1, significa o quê? Como estão os pontos no seu gráfico? Perfeitamente alinhados. Alinhado. Eles caem todos exatamente em cima da reta. A sua reta prevê perfeitamente as observações. Quanto mais os pontos variarem em torno da reta, o que acontece com R quadrado? Diminui. Qual o menor valor que ele pode ter? Zero. Aí é uma dispersão total, enorme, aleatória de pontos em torno da sua reta. Tranquilo? Então, ó, calcula aí agora o R quadrado da reta que vocês fizeram. Como? Faz a regressão, extrai os valores preditos da reta da regressão que você fez e calcula a correlação entre valores preditos e valores observados da abundância da bacaba. Pega isso e eleva ao quadrado. Tá aqui, ó. Tranquilo? Todo mundo conseguiu? Quanto dá? Zero ponto trinta e dois. É uma dízima, né? Vai ter várias casas decimais, mas isso é arredonda para as casas que a gente pode interpretar, né? 0,32. Então você pode ler isso assim, ó, 0,32 ou 32%, é uma proporção. Por quê? Porque ele varia entre 0 e 1 sempre agora, tá? Então, você vai ver cientistas também costumam chamar coeficiente de determinação de proporção de variação explicada. Já ouviu isso? Proporção de variação explicada. Por quê? Porque ele te dá uma medida direta do quanto a variação na sua variável dependente você consegue explicar com a sua variável independente. Se a sua reta prevê perfeitamente os valores observados, então você consegue explicar muita variação. Né? Se a sua reta não consegue prever nada, então você não consegue explicar muita variação. Então é uma medida relativamente simples, mas bastante utilizada e bastante útil, porque ela dá rapidamente essa noção para você. Então 0,32 ou 32%, você poderia ler assim. Ó. Vou voltar no gráfico original aqui. Você poderia ler assim, ó. Um R quadrado de 0,32 ou 32% significa que a distância do igarapé explica 32% da variação na abundância da bacaba. Ou você também pode ler assim, ó. 32% da variação na abundância da bacaba
pode ser atribuído à distância do igarapé. Entendeu? Então, uma medida de proporção de variação explicada, de poder preditivo. Quanto a sua variável independente consegue prever ou explicar a sua variável dependente? Então, você olha os trabalhos aí, olha os artigos, você vai ver a rodo, tá? É requadrado para todo lado. É uma medida simples, mas bastante útil, porque ela é intuitiva. É relativamente simples de interpretar essa ideia. Proporção de variação explicada, tá? Tranquilo? Perguntas sobre isso? Todo mundo entendeu a ideia? O que a gente fez? Por que a gente fez isso? Então, você tem a equação da reta, que representa a tendência, e você tem um R quadrado, que mede a dispersão em torno da tendência. Junto aos dois, regressão linear. Tá? Então, agora temos uma descrição sucinta, mas completa, da nuvem de pontos. Tanto a tendência, quanto a variação em torno da tendência. É isso que as pessoas chamam de regressão. Beleza? 5 minutos. Vai no banheiro, lava o seu rosto. Lava bem lavado. Toma cafeína e volta aí acordado. Ou acordado, tá?
Pode continuar o intervalo de vocês aí, tá? Mais 5 minutos. Vocês estão precisando voltar para o modo focado. Para o modo difuso, hein? Entra aí no Instagram, tá? Olha o Facebook, né? Quem é mais velho, olha o Facebook. Quem é mais jovem, olha o Instagram, TikTok. Dê uma dancinha, né? Olha no YouTube, hein? Olha o WhatsApp. Tem ninguém passando fome aí não, né? Importante, viu? Alimente-se. Cadê as tortas, Pedro? Comi. Comi ontem. É, não dá pra ser todo dia também, né? Agora é só sexta-feira. É porque aqui é... A tentação é grande, né? Porque a confeitaria fica... Diego viu, né? Diego vem aqui, passou um tempo aqui. A confeitaria fica do outro lado da rua. Meu Deus. É lá nos 50 Deus. Metros, aí tem cheesecake de morango, tem red velvet. Aí, difícil. Tem que controlar. Vocês viram o vídeo do Tiranossauro discursando na reunião sobre o clima da ONU? Quem não Super viu, legal. Quem não viu, procura depois no YouTube. Tiranossauro discursa na ONU. Muito bom. A equipe da BBC tá grande lá, né? Eu vi. Eu vi uma reportagem com o David Attenborough lá. Attenborough, né? Legal. Attenborough. E aí um grupo grande assim que eles se mobilizaram, acho que vai ter até um especial da BBC sobre o clima, assim. Tô esperando o novo documentário deles. E aí, vocês acham que a gente sobrevive mais 50 anos? É legal que a fala do Tiranossauro começa justamente assim, né? Então, eu sei algumas coisas sobre extinção, tá? Compartilhar minha experiência. A gente, do jeito que tá, não, né? Tá muito difícil. Eu não tenho mais esperança, não. A gente tem que mudar mesmo. A gente, os países ricos, tem que mudar. Tem até uma reportagem bem pequena, assim, no Instagram da BBC. Peguei a partir de lá. Uhum. Sobre o aumento da temperatura na Índia. Vocês assistiram? Vale a pena assistir, assim. E aí eles tentam... Eles começaram a tomar algumas medidas simples, né? Para atenuar a temperatura. Mas lá chega a 50 graus, gente. Uhum. Tá chegando a 50 graus lá. O pessoal não fica mais dentro de casa. O povo tá morrendo de calor. E aí uma das causas são... Né? O modo de vida dos países ricos. E aí quem não tem dinheiro se dando. Exatamente a mesma coisa assim... que vai acontecer aqui. Sim. Em 2, 3 décadas a Amazônia será inabitável para seres humanos. Para a maioria, pelo menos. A Caatinga vai virar um deserto. Tá muito quente, né? O Nordeste vai virar, a parte interior vai virar um deserto e o litoral vai ficar debaixo d'água. Então, praticamente, vai sumir. Ai, você já viu esse projeto? A NASA faz algumas simulações onde eles projetam, né, o nível do mar daqui a 50, 100 anos. Então, o nível do mar sobe, aqui a bacia amazônica como é muito baixo, né? A água entra no rio Amazonas e alaga tudo. Manaus, totalmente debaixo d'água.
Ah, eu não tinha visto isso, não. Como era 2, 3, 5 milhões de anos, né? É, aliás, não, mais que isso, né? Mais de 10 milhões de anos. O pessoal que não está na Amazônia não conhece muito, né? Mas reconstruções paleoecológicas, né? Que geólogos e biólogos têm trabalhado. Enfim, evidência fóssil também de palinologia. Essa região aqui onde fica Manaus, Amazônia Central, há cerca de 15, 20, 20 e poucos milhões de anos, era um grande mar interior. Tinha conexão com o norte da América do Sul, né? Era tudo alagado, era um encharcado gigante. Aliás, era um mar interior primeiro, aí depois o nível, à medida que os Andes foi subindo, foi fechando, né? No norte, lá na conexão com o Caribe, pela Colômbia, e aí virou um lago gigante, que era o Lago Pebas. Né? E era um alagadão. Então, daqui a 50, 100 anos, o nível da água subindo, essa parte aqui é uma grande depressão no meio da Amazônia, né? Então, isso tudo vai totalmente embaixo d'água. Manaus some. Belém também, que tá no litoral, some, né? Tá perto. Eu vi essa simulação para algumas capitais. Mostra Recife, uhum. Rio de Janeiro, aí Cristo lá. O sul também, né? Ali, tipo, o litoral do Rio Grande do Sul, Uruguai, desaparece totalmente. O litoral do Rio Grande do Sul também some. Então é isso, né? Minas vai continuar, galera. Vamos para Minas. Vamos para Minas, vamos para o Goiás. Minas, né? Vai ter mar, olha vamos só. Vamos para o Planalto. Minas vai ter mar. Então, depois deste papo muito agradável sobre catastrofismo e catologia, o fim da humanidade. Bom. No dia de finados, né? No dia de finados? No feriado? Na aula de estatística, meu Deus, não pode ficar pior. Nada justo. Então, agora vocês estão formalmente apresentados à regressão, tá? Quem ainda não sabia o que era regressão, ou quem já tinha usado, mas não sei direito como funciona. É isso que a gente viu hoje, tá? Ah, mas é só isso? É só isso. Não é nada além disso. Tem só uma coisinha que falta a gente ver para terminar nossa conversa de hoje, que a gente vai ver agora, tá? Mas quando as pessoas falam regressão, é basicamente a combinação entre essas duas coisas. Uma equação preditiva, normalmente você estima utilizando o método de mínimos quadrados, e o coeficiente de determinação, o R quadrado, que mede a dispersão dos pontos em torno da linha de tendência. Né? E te dá essa ideia de poder preditivo, né? Ou de variação, proporção de variação explicada. Quanto mais forte a relação, mais maior o R quadrado. E aqui vale mencionar aquela questão que alguém falou ontem também, que eu não lembro quem foi. Mas o R quadrado de quanto é forte? Né? A partir de quanto? Depende da sua pergunta, né? Então, se você estiver fazendo experimento no laboratório, controlou as condições, né? O pessoal que trabalha com bioquímica, biologia molecular, fisiologia, fazem muito esse tipo de experimento, né? Quero ver o que acontece com esse organismo aqui se eu mudar a temperatura, por exemplo. Controla todo o resto, varia só a temperatura. Aí a temperatura vai ser a única coisa afetando aquilo que você vai medir. Aí o seu R quadrado, ó, vai lá em cima, né? Porque não tem mais nenhum outro efeito. Então, a variação da temperatura explica tudo. Agora, se você vai no campo, como os ecólogos, cientistas ambientais, engenheiros florestais, coletar seus dados, tem várias variáveis, vários efeitos atuando ao mesmo tempo. Em geral, você já pode imaginar que o R quadrado de ecólogo é, né? 0,2, 0,3, 0,1. Se aparecer 0,5, você já começa a ficar muito feliz, né? Já começa a sonhar com ecology, com American Naturalist Ecography, né? É assim, é porque muitas coisas acontecendo ao mesmo tempo, né? E aí a variação explicada, que você consegue explicar, não, normalmente não é muito alto, tá? Mas ainda assim você consegue. Não quer dizer que você não consegue detectar relações, padrões. Mas é que tem outras coisas acontecendo que frequentemente a gente não tem como controlar. E a gente nem sabe o que é para medir, né? Então, por isso. Tá? Então, faltando apenas uma coisinha para a gente ver. Para você conseguir completar sua interpretação integral dos resultados da regressão, tá? Então, coeficiente de determinação, todo mundo já sabe o que é. Vocês já calcularam no R, já viu como é que faz, né?
Beleza. Então, agora pensa nisso. De quantas observações precisamos para estimar uma reta? Vamos começar com a situação mais simples possível. Vamos coletar uma amostra de apenas uma observação, uma unidade amostral. Eu quero usar uma reta para representar essa nuvem de pontos, de um ponto apenas. Como eu deveria traçar a reta nesse gráfico? Pode ser assim? Pode ser assim? Pode. Ah, a reta está passando perfeitamente em cima do ponto, né? Concorda? Pode ser assim? Pode também. Está passando perfeitamente em cima do ponto, né? Pode ser assim? Pode ser qualquer coisa aí, né? Você pode passar infinitas retas sobre esse ponto perfeitamente, passando exatamente em cima dele, concorda? Ah, então aprendemos uma coisa. Eu consigo traçar uma reta tendo um ponto só? Não, você não consegue determinar a posição da reta, percebe? É impossível, porque qualquer uma serve. Logo, tanto faz, não tem como determinar qual é a melhor. Todas são igualmente boas, porque passam exatamente em cima do ponto. Ah, então ninguém é doido de ir para campo coletar N igual a 1, correto? Ah, N igual a 1 é ridículo, ninguém faz isso. Então vamos melhorar o tamanho da nossa amostra. Vamos coletar uma amostra maior. Vamos coletar uma amostra de N igual a 2. Dupliquei o tamanho da amostra, tá? N igual a 2. Eu quero traçar uma reta nesse gráfico para representar essa nuvem de pontos. Como eu deveria traçar a reta, hein? Chuta. Como faria sentido para vocês? Ligando um ponto no outro? Posso ligar um ponto ao outro, concorda? Meio óbvio, né? Posso ligar um ponto no outro. Qual é o R² dessa reta aí? Um, né? Não está passando exatamente em cima dos dois pontos? Ah, então a proporção de variação explicada é 100%. Você explicou tudo, tá vendo? Legal, né? Agora imagina que você vai na volta lá no campo para coletar os dados e coleta outros dois pontos. Qual é a chance que você acha que vai cair exatamente nas mesmas posições e você vai ter exatamente a mesma reta? Menor. Quanto menor, mais pontos, menor. Menor quanto? Qual é a chance que você coleta outros dois pontos, faz esse gráfico de novo e vê exatamente a mesma reta? Zero. É nenhuma praticamente, concorda? Se coletar outros dois, fizer o gráfico de novo e fizer a reta de novo, vai ser igual? Não. Outros dois? Não. Outros dois? Não. É praticamente impossível, concorda? Então, percebe que o R² é 1 ou 100%. Aparentemente você está explicando tudo, mas para cada amostra com N igual a 2 que você coleta, o resultado pode ser qualquer outra coisa que não tem nada a ver com o que você viu antes, percebe? Então parece que você está explicando tudo, mas na verdade você não está explicando nada. Você está explicando 100% da variação desta amostra, mas lembra que a gente não quer falar da amostra? Você quer falar de quê? Do universo amostral. Então não adianta eu explicar 100% da variação da minha amostra, porque a gente quer generalizar, né? Eu quero falar do universo amostral. Eu quero fazer uma inferência sobre o universo amostral e não só sobre a minha amostra. Quem quer saber da sua amostra em geral? Ninguém, tá? Ninguém dá a mínima para a sua amostra. As pessoas, os seus revisores, os seus pares, eles querem saber do universo amostral que você tem para falar. A sua amostra ninguém quer saber. Ah, no meu quintal é assim. Tá, problema seu. Percebe? Então, N igual a 2 também é difícil. Vamos melhorar, então. Como melhora? Vamos aumentar mais ainda a amostra. N igual a 3. Onde eu deveria passar uma reta aí?
para representar essa nuvem de pontos. Entre eles aí, no meio deles. Tipo assim? É. Essa reta passa em cima de algum desses pontos aí qualquer? Não. Não, né? Então R quadrado vai ser 1? Não, né? Então agora você não está explicando mais perfeitamente a sua amostra. Mas tudo bem, por quê? A gente quer explicar a sua amostra? Não. Você quer explicar o quê? O universo amostral. Então agora, e só a partir de agora, você consegue fazer alguma inferência sobre o universo amostral. Com N igual a 1, você não consegue dizer nada sobre ele. Com N igual a 2, você não consegue dizer nada sobre ele. Com N igual a 3, agora você começa a conseguir dizer alguma coisa. Vai ser uma estimativa horrível, né? Porque com N igual a 3, você pode imaginar, você tem uma quantidade muito pequena de informação, correto? Mas, no mínimo, você precisa disso para conseguir inferir alguma coisa sobre o universo amostral. Que diga algo além da sua amostra, tá? Então, percebe que se você vai lá e coleta N igual a 30, você gasta duas observações só para ser capaz de fazer alguma inferência, alguma estimativa sobre o universo amostral. Então, a quantidade efetiva de informação que você tem não é 30, porque você perdeu duas só para ser capaz de inferir algo. A quantidade de informação efetiva que você tem é 30 menos 2. Tranquilo? Entendeu o problema? Como chama esse número? No mínimo, precisamos de mais observações que o número de parâmetros que queremos estimar. Quando você desenha uma reta, quantos parâmetros você precisa estimar para conseguir posicionar a reta no gráfico? 2, né? Por que 2? O intercepto e a inclinação da reta, correto? Então, a quantidade efetiva de informação que tem na sua amostra é o tamanho dela, N, menos o número de parâmetros que você quer estimar, 2. Como chama esse número? O 2? Graus de liberdade. Como é que chama? N menos 2. É o tamanho da sua amostra menos o número de parâmetros que você quer estimar. Então, os estatísticos chamam de graus de liberdade. Por que graus de liberdade? Porque é uma medida da quantidade efetiva de informação que você tem para generalizar sobre o universo amostral. Quanta liberdade você tem para falar sobre o universo amostral? Tá? Com N igual a 1, você viu que não dá para dizer nada, né? Com N igual a 2, também não dá para dizer PN. No mínimo 3, é daí para cima. Tá? Como chama em inglês graus de liberdade, alguém sabe? Degrees of freedom. Degrees of freedom, exatamente. Aí lembra que vocês viram lá, Distrito Federal, no resultado lá da correlação? DF, lembra? O que, que é DF? Degrees of freedom, graus de liberdade. Tá? Então, quando você fizer uma regressão linear simples, como essa que a gente está fazendo, os graus de liberdade sempre vão ser isso. N menos 2. Se você fizer alguma outra coisa que estima mais parâmetros, aí não vai ser menos 2. Vai ser menos o número de parâmetros. Se você estima mais parâmetros, então vai ser N menos 3, 4, 5, ou seja lá quantos parâmetros você quiser estimar. Tá? Então, graus de liberdade é a quantidade efetiva de informação que tem na minha amostra para eu falar sobre o universo amostral. Beleza? Pergunta sobre isso? Todo mundo pegou a ideia? Então vamos ver se pegou menos, mesmo. Agora que você viu passo a passo o que significa cada pedaço da regressão, agora você está pronta, pronto, para olhar o resultado completo. E o R mostra isso para você. Usa a função summary, que vai te mostrar os resultados detalhados da regressão que você fez, tá? Aí você vai olhar os resultados, tenta interpretar todos os resultados que ele vai cuspir para você. Ele vai te mostrar um monte de coisa. Olha cada uma
e tenta interpretar, ver se você entende o que significa. Beleza? Então, 15 minutos para vocês olharem o resultado e interpretarem todo o resultado. Vamos dividir em salas. 3, 2, 1. Se algum monitor cair junto na mesma sala, separo depois, tá? E aí, conseguimos? Então você executou o comando Summary, né? E aí ele pá, vomitou, cuspiu um monte de coisa na sua cara. Um monte de coisa o quê? Um monte de coisa é isso aí que você tá vendo, correto? Tá igual o meu? Certifique-se de que tá igual. É para estar igual, porque são os mesmos dados. Tá igual? Tá, tá sim. Ótimo. Então vamos lá, vamos como o Jack. Por partes. Primeira coisa que ele te mostra. Call. O que, que é isso? É chamada. A chamada é simplesmente ele está te relembrando. Olha, o comando que você me deu foi esse, tá? Você digitou isso aqui. Isso é só para te lembrar se é realmente isso que você queria que ele fizesse, tá? De repente você escreveu uma coisa errada e não percebeu. Aí ele repete o comando para você aqui, tá? Segunda coisa. Residuals. O que, que é isso? Residuals. Já sabe, né? Aí ele mostra assim, ó. Min, 1Q, median, 3Q, max. O que, que é isso? Vamos pelos mais fáceis. Min e max, o que, que é isso? Mínimo e máximo. É o menor resíduo e o maior resíduo. Lembra que a unidade dos resíduos é a mesma unidade da variável y, da variável dependente, né? Então, é quanto está acima da média e quanto está abaixo da média. Então, isso aqui é só um sumário da variabilidade dos resíduos, tá? Em geral, isso não é muito útil ou intuitivo para a gente. É muito mais fácil você ter uma compreensão dos resíduos graficamente, olhando os gráficos, do que olhando simplesmente esses números. Mas ele, mesmo assim, está programado para te dizer isso. Então, aqui, ó, o resíduo, o menor resíduo nesses dados, nessa regressão que você fez, foi menos 10. O que isso significa? Tem uma observação que está menos 10 indivíduos abaixo da média, predita pela reta. E tem uma observação aqui, ó, no local, que está 13 indivíduos acima da média, predita pela reta. Entendeu? A mediana é uma medida de tendência central, já ouviram falar? Mediana? 1Q é o primeiro quartil, 3Q é o terceiro quartil. A mediana é um... Esses 1Q, 3Q, mediana, também são chamados pelos estatísticos de quantis. Já viu essa palavra? Quantil é um número que divide ou quebra uma variável em duas partes, de modo que tantos por cento são menores que esse valor e tantos por cento são maiores que ele. Então, a mediana é o quantil de 50%. Ela quebra a variável exatamente no meio. De modo que 50% dos valores são menores e 50% são maiores, tá? Então, metade dos resíduos são menores que menos 1,4. Metade dos outros resíduos são maiores que o menos 1,4, nesses dados, tá? Nessa regressão. E o primeiro 1Q, primeiro quartil, é a mesma coisa que o quantil de 25%. Então, 25% dos resíduos são menores que esse valor e o resto é maior. E o 3Q é quantil de 75%. Então, 75% dos resíduos são menores que isso e os 25% que sobraram são maiores. Repetindo, em geral, isso serve para quê? Para nada, tá? O R está programado para te mostrar isso, então ele sempre vai te mostrar. Então, por isso que eu estou explicando para você entender o que é. Mas, em geral, é muito mais fácil você ter uma compreensão disso graficamente, tá? Terceira coisa. Coeficientes. O que, que é isso? O que são os coeficientes? Os coeficientes são as constantes da reta. Lembra? A e B? Intercepta, inclinação? Então, é exatamente isso que ele mostra.
várias colunas, cada uma tem uma informação diferente, e cada linha representa um parâmetro que você está estimando. A gente fez uma regressão simples, tem dois parâmetros para estimar, correto? A e o B. Primeiro é o intercepto, ele fala para você, ó, intercept. E o segundo é a inclinação. A inclinação, o R, não chama de slope. Ele coloca o nome da variável preditora que você usou, percebe? Então você usa a distância do igarapé como preditor, né? Então ele coloca diz. Mas aí você entende que esse diz aqui é o quê? É a inclinação da reta relacionada a esse preditor, a essa variável. Então a primeira coluna é estimate, é a estimativa dessas constantes, desses coeficientes, como também costumam chamar. Lembra que a gente já tinha visto esses valores, né? Nada de novo. Lembra que o intercepto era 1.4 e a inclinação era 0,02? Mesma coisa, né? Só tá repetindo. Segunda coluna. O que é isso? STD. Error. O que é isso? É o standard error. Padrão. É o erro padrão, tá? Aí lembra, o erro padrão é o desvio padrão da estimativa, tá? Em geral, quanto a minha estimativa varia? Em torno da minha melhor estimativa, do meu melhor chute, que é esse aqui, ó, baseado na minha amostra. C-value, o que é isso aqui? Estatística. O valor da estatística, no caso, a estatística T. Que serve para quê? Para prever a forma da distribuição nula, de modo que você consegue calcular o valor do P sem precisar de aleatorizações. Então, o R, como eu falei, né? Assim como a maioria dos programas estatísticos, usa a teoria matemática da estatística para obter essas medidas de incerteza. Ele não usa aleatorizações. Se você quiser usar aleatorizações, pode. Você já viu como faz. É bem simples. Mas, em geral, as funções padrão, né, prontas para isso, usam teoria matemática. Tá? E a última... Então, lembra que esse número aqui, ó, T0,86, T3,63. O que isso significa para a gente? O que significa? Nada. Nada. Não significa nada. Então, não perde seu tempo, tá? Nunca perde seu tempo tentando interpretar uma estatística, porque no mundo real ela não significa nada. É só um laranja, é só um intermediário, é só um subterfúgio para você chegar na medida de incerteza. Qual é a medida de incerteza que nos interessa aqui? Essa última coluna. O que é isso? É o P. Tá? Esse é o valor do P. Então, intercepto, 0,39. Inclinação, P, 0,001. Pergunta. Lembra que o P se refere a uma hipótese nula que está sendo testada, né? A distribuição nula. Qual a hipótese nula que ele está testando aí? Ou em outras palavras, se não tiver relação nenhuma entre as variáveis, que inclinação você espera observar para a sua reta? Quanto? Nenhuma, zero. Nenhuma, zero, né? Constante. O x está mudando e, em média, o y está constante, né? Constante, constante, constante. Então, ele está testando a hipótese de que a inclinação da sua reta é igual a zero. E o intercepto? Também. Ele está testando a hipótese de que o intercepto é igual a zero. Então, as funções do R estão padronizadas para testar que as estimativas da sua regressão são iguais a zero. Mas o que fala para a gente se tem relação entre variáveis é a inclinação, não é o intercepto, concorda? O intercepto pode ser mais para cima, pode ser mais para baixo. Isso não me diz se tem relação, não me diz se as variáveis mudam juntas. O que me diz se uma variável está mudando junto com a outra é a inclinação da reta. Então, esse P do intercepto aqui, ó, em geral, para a gente não significa nada também, tá? O R está programado para te mostrar porque está programado. Mas, na prática, isso não interessa para a gente. Na maioria dos casos, a menos que você tenha uma pergunta específica sobre o intercepto. Mas a maioria das pessoas não tem pergunta sobre o intercepto. A pergunta que você quer é a inclinação. Tem relação entre as variáveis? Quem diz isso é a inclinação. Então, o P que interessa para você é esse aqui, ó. O P da inclinação. 0,001.
que é a mesma coisa que 0,1%, né? Então, se a gente adotar aquele nível de significância convencional que os cientistas usam de 5% ou de 0,05, você olha para esse resultado aí e você conclui o quê? O que, que significa esse número aí? 0,001. 0,001 o quê? Chance de não ter relação? A chance de observar um resultado igual, mais extremo que esse, por acaso, é de quanto? 0,001. Ou seja, é ridiculamente pequena, correto? Então, uhum. O que, que você conclui? Ah, tenho evidência suficiente para concluir que essa relação existe no meu universo amostral. A chance disso ter aparecido por acaso é tão baixa que eu concluo que tem evidência razoável. Entendeu? É assim que funciona o P. Então, você já percebeu, né? Quanto maior o valor... Pode... Desculpa. Pode repetir de novo essa parte, só para eu fixar. Tá. Então, intuitivamente, quanto maior o valor do P, maior a sua incerteza. Ou seja, maior a chance desse resultado ter parecido ao acaso. Logo, o que você quer para ter evidência convincente de uma relação é o quê? É que a incerteza seja baixa, correto? Baixa quanto? Menor que 5%. Ou seja, menor que uma chance em 20. Porque aí você vai olhar para isso, ó, 0,001. Ah, então a chance disso aí ter parecido por acaso é tão pequena que eu concluo que tenho evidência convincente dessa relação no universo amostral. E que isso não apareceu por acaso na minha amostra. Entendeu? Então é assim que a gente lê o P. Então você é uma medida do tamanho da sua incerteza, tá? Quanto maior ele for, maior o tamanho da sua incerteza. Quanto menor ele for, menor o tamanho da sua incerteza. Aí aqui embaixo ele mostra esse negócio aqui, ó, significodes. O que, que é isso? Códigos de significância. Então é simplesmente uma legendinha para você pegar o resultado rapidamente. Tá vendo que ele mostra dois asteriscos aqui do lado do P? Aqui do lado direito? Então, dois asteriscos, onde está isso na legenda? Está bem aqui, ó. Então, dois asteriscos significa um P, que é um valor entre 0,001 e 0,01. Se for três asteriscos, é um valor entre 0 e 0,001. Se for um asterisco, é um valor entre 0,01 e 0,05. Se for um pontinho, aí é maior que 0,05. Então, normalmente as pessoas olham para esse resultado aqui e elas ficam torcendo para ver estrelinhas, né? Eu quero ver estrelinhas, porque isso significa que o seu P é menor que 5%, né? Você já viu aquele meme lá do Dia das Bruxas? Que é uma abóbora desenhada com a faca nela, né? P igual a 0,06. Quer ver? Então, uma referência a isso aí, tá? O que mais que tem pra gente interpretar aí? Residual Standard Error. O que, que é isso aqui? Isso aqui é o desvio padrão dos resíduos, tá? Em geral, quantos pontos desviam em torno da reta? Também para a gente, na prática, não interessa, tá? Normalmente, as pessoas não têm perguntas específicas sobre isso. Mas o R vai te mostrar. 28 degrees of freedom. 28 graus de liberdade. Agora entende por quê, né? Por quê? Por que que ele está dizendo para você 28 graus de liberdade? Porque nossa amostra é 30. E uhum. São dois parâmetros. E você estima dois parâmetros, né? Intercepto e inclinação. Então, a quantidade efetiva de informação que tem na sua amostra é quanto? 30 menos 2, que dá 28. Entendeu? R quadrado, não preciso falar, você já sabe o que é, né? R squared, tá vendo aqui? 0,32, lembra desse número? Lembra disso? 0,32? Já sabe, né? R quadrado ajustado. Calma, isso aí fica para depois. Amanhã é o quinto. Aí aqui embaixo ele vai te mostrar um negócio chamado F-statistic, tá? Blá, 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 P-value aqui embaixo, 0,001. Por enquanto, o que, que importa de você saber aqui? Estatística, lembra que eu falei que tem várias estatísticas para obter valores de P, né? Uma é estatística T, outra é estatística F. Nesse caso, quando você faz uma regressão simples,
Tanto faz qual estatística você usa, se é T ou se é F, tá? Elas produzem o mesmo resultado. Olha o P que ele está te mostrando em cima e olha o P que ele te mostra embaixo. Compara os dois. Tá vendo que tem estrelinha ali? E olha o P que ele está te mostrando lá embaixo, lá no final, no canto direito. Quase a mesma coisa. Tá vendo que é exatamente a mesma coisa? Não é quase, é exatamente a mesma coisa. É idêntico. Então, tanto faz, tá? Então, nesse caso, tanto faz qual é a estatística que usa para calcular o P. O resultado é o mesmo. Isso só vai fazer diferença quando? Quando você tiver mais de uma variável preditor. Mas aí isso é conversa para um outro capítulo, tá? Então, interpretamos todo o resultado do output do R. Você entende o que são os resíduos, você entende o que são os coeficientes, você entende o que significa o P, você entende o que significa o R quadrado, você já entende o que significam os graus de liberdade. Pronto. Você entende quase tudo. Tem. Ah, mas eu não lembro direito. É normal, né? Como é que faz para você lembrar melhor e ganhar familiaridade e fluência com isso? Usando, né? Então, agora eu vou lembrá-los daquilo que eu falei no primeiro dia, no começo da disciplina. Como é que a gente aprende a analisar dados? É lendo? É, ler é útil, mas não é o bastante. É ouvindo? É útil, mas não é o bastante. É assistindo aula, assistindo vídeo? Ajuda, mas não é o bastante. Como faz? Analisa dados. Então, pega os seus dados e vocês já podem começar a brincar com isso, tá? O que a gente viu até agora já tem o suficiente para você começar a brincar. Começa a tentar usar essas ideias para investigar suas perguntas, que são importantes para você. Porque aí você vai tentar interpretar o teu resultado. É aí que você realmente vai... Não, beleza, agora entendi. É assim. Tranquilo? Pergunta sobre o output do R aí? Alguma coisinha? Perguntas? Tranquilo? Beleza? Não, só que eu acho que hoje em dia nem mais se utiliza esses asteriscos, né? É, é uma convenção, né? Uma convenção. Mas aí eu tô explicando para vocês porque o computador fica cuspindo essas coisas pra gente, entendeu? Viu que eu falei que tem várias coisas aí que na prática a gente não interpreta? Não dá uma informação útil pra gente interpretar? Sobre as perguntas que a gente quer responder, né? Tipo, o P do intercepto, qual é a mediana dos resíduos? É, não interessa, não quer saber isso. Mas o computador fica te mostrando isso. Então, uma hora você vai se perguntar, mas o que, que é isso? Por que, que ele está mostrando isso? É por isso que eu estou falando para vocês. Agora você já sabe o que, que é. Tá? Beleza? E por último, para encerrar nossa conversa de hoje, tinha uma última pergunta dessa atividade aí, que era... O que, que significa o intercepto da reta da regressão quando você faz uma regressão sem variável preditora nenhuma, né? Fizeram isso? Qual é o número que dá? Quanto vale o intercepto? Seis. 6? Isso. 6 o quê? O que, que é isso? Que número é esse? É onde corta o y quando o x é zero. Exato, mas você tirou o x da regressão, percebe? Não tem mais preditor. Quando você arranca o preditor da regressão, o que, que acontece? Então, visualmente, acontece isso aqui. Ó. Imagina que esse aqui é o gráfico que você tem com os dados originais, tá? Tem a sua variável dependente e a sua variável independente. Aqui está a reta que você fez, a regressão. Se você arrancar o preditor, vou cortar o preditor daqui, tá? Vou cortar o eixo X desse gráfico. Então agora, os pontos só têm valores no eixo Y, percebe? Eles não têm mais valores no eixo X. Então o X não significa mais nada. Não existe mais pontos para a esquerda e mais pontos para a direita. Agora todos os pontos variam apenas ao longo do eixo Y. Por quê? Porque eu cortei fora a variável X. Então agora você só tem isso aqui, ó.
Se você aplicar o método de mínimos quadrados, onde a sua reta vai passar aqui? Assim, assim, assim. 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 Mais ou menos. Mais ou menos, né? Por quê? Porque lembra que ele está procurando onde é a média? Lembra que a reta representa a média? Então, se você cortar fora o preditor e deixar só a variável y, o que, que o intercepto vira? A média da abundância. Faz aí min ou bac para você ver que é a mesma coisa. M-E-A-N, que é a função do R para calcular médio. Min, entre parênteses, ou bac, que é a abundância da bacada. Deu zero. Deu zero? Aqui deu zero. Aqui deu 6.56. Deu certo. Okay. É, então o seu OBAC deve ter alguma coisa errada com ele. Depois a gente descobre. Tá bom. Mas, fica, mas percebe que é, é, fica igual ao intercepto, né? Por quê? Porque a reta representa a média. Então se você cortar fora o preditor, a média não muda mais ao longo do eixo X, como antes. A média é constante. Então, o intercepto é a mesma coisa que a média. Ou seja, todas as vezes na sua vida que você calculou uma média, o que você estava fazendo? Você estava aplicando o método de mínimos quadrados. Lembra que eu perguntei se você já tinha usado? Todo mundo usa isso aí. Isso é mínimos quadrados. De onde vem essa fórmula? Soma tudo e divide pelo número de observações. Essa fórmula não caiu do céu. Essa fórmula foi desenvolvida por matemáticos para você chegar no resultado rápido, sem precisar fazer isso aqui. Chutar um monte de retas e ver qual é que tem a menor soma dos quadrados. Essa fórmula te dá a resposta na hora. Pá! A média é essa. Mínimos quadrados. Entendeu? Então todo mundo usa mínimos quadrados. Só que a maioria das pessoas não sabe. Agora vocês sabem tudo o que há para saber sobre regressão linear. Você já tem condições de interpretar o resultado e de aplicar em dados reais, nos seus dados, para investigar as perguntas que interessam para você. Porque é assim que você realmente vai aprender e assimilar isso, tá? Então, façam isso. A partir de agora, se você pode, já tem dados, ou não precisa ser seus próprios dados, tá? Você tem dados reais de alguma coisa que você acha legal, interessante, de um amigo, um colega, sei lá, seu orientador. Vem aqui! Me empresta isso aí, vamos fazer. Ajuda o seu coleguinha, isso é uma ótima forma também de aprender. Pô, eu tô querendo fazer um negócio aqui, eu não sei como faz. Vem aqui, deixa eu te ajudar. Vamos fazer junto. Excelente, tá? Tem outra forma melhor de você aprender essas coisas. Beleza? Perguntas sobre o que a gente falou agora de tarde? Ainda não, né? Deixa eu tentar usar primeiro aí. Então, essa aula está gravada, tá? Vai ficar disponível lá no canal do YouTube. Ah, lembra que tem a apostila também, esmiuçadinho, né? Então, você pode dar uma olhada lá também, pode ajudar para quem prefere ler. E essa foi a nossa conversa de hoje. Então, amanhã de manhã estamos de volta às 8h30, Manaus, 9h30 no Sul, para continuar a nossa incrível viagem no país dos modelos cinéticos. Beleza? Então, obrigado pela atenção, pela presença de todas e de todos. Cuidem-se, descansem, durmam, que é importante. Nos vemos amanhã. Tchau, tchau. Obrigada, valeu. Tchau, tchau. Até amanhã. Até amanhã. Tchau, até amanhã. Tchau, Pedro. Tchau, até amanhã.